Pessoal, pra quem gosta um sonzinho aí. É isso aí, galerinha, tranquilo. Eu recomendo para vocês baixar no YouTube com o programa Atube Catcher, tá? Uma coisa assim. Baixem ele, selecione a opção, é só extrair o MP3 do vídeo, tá? Eu recomendo vocês entrar aí num canal do YouTube Deep Obelisk, ou Deep Obelisk, para quem não entende, é DEEP Obelisk. Tem o outro Spectrum Music também, que tem muito G-House, tem muito Bass House, tem alguma coisa... ele trabalha só com isso aí. Daí tem outros canais também, tinha DJ Gig, eu não sei se ainda existe DJ Y ou se perdeu o canal, mas é isso aí, tranquilo, beleza, pessoal? Valeu, curte, compartilha, comenta, se inscreve no canal aí. E do mais é isso aí. Valeu, um abração!